Olá a todos e todas, sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais uma aula de Iniciação Científica. Eu sou a professora Graça Regina Matias e estarei com você na aula de hoje, que é uma aula muito especial, um pouco diferente do que a gente está acostumado, mas bem pouquinho. Mas eu tenho certeza que vocês vão gostar. Quero começar desejando a vocês, a todas as mulheres, um feliz Dia da Mulher e a gente não podia deixar passar em branco. Então nós trouxemos essa temática para a gente abordar na aula de hoje. Antes, vamos aqui para os nossos slides. Iniciação Científica, professores articuladores Jussara Silveira, Kátia Ramos e Valker Santana. As professoras daqui de Iniciação Científica, professora Graça, professora Sandra e a professora Dilcléa. E quem está aqui comigo nesse momento na nossa assistência é a professora Sandra Pita. Olá, Sandra! Olá, meninos e meninas daqui do nosso MTEC. Que bom que vocês estão aí, sabe por quê? Vocês já sabem, né? É vocês que fazem a nossa aula, então a participação de vocês é imprescindível. Estamos aqui esperando vocês com a participação, principalmente nesse dia tão especial para a gente, porque a gente fala de ciência e quando a gente fala de mulher na ciência, aí fica tudo lindo. Estou aguardando vocês aqui, tá? Segue aí, Gá. Isso mesmo, professora Sandra. Então aqui, só para reforçar, né, essa equipe daqui da Iniciação Científica, as professoras Gilcléa, que vocês vão ver inclusive aqui agora no vídeo também, que a gente vai ter esse recorte de Física, eu de Biologia, a professora Sandra aí representando aí a área de Química. Estamos aqui envolvidos nesse ano com vocês, com a Iniciação Científica. Bom, aula de número 3, vamos anotar no caderno, Ildete, Fátima, Ibitupã, legal, tá entrando, acho que tá começando agora, conta aí pra gente. Não lembro de, mas também é muitas localidades, né? Pode ter me passado, que bom, sejam bem-vindos e bem-vindas. Nosso tema da aula de hoje é um café científico. O que seria isso? É uma aula de bate-papo, uma roda científica, que já vou mostrar por que a gente trouxe esse nome aqui. O tema é o trabalho das cientistas, mulheres na ciência. Então, dando continuidade àquela temática que a gente vem desenvolvendo com vocês, da ideia de ciência, o que é a ciência, esse método da ciência que a gente vai retomar na próxima semana. Hoje a gente resolveu fazer um momento de estimulação que está relacionado à nossa data. Não só esse dia, mas um dia que a gente vai cá conhecendo, reforçando, a partir de hoje, a gente vai estar sempre trazendo essa data, porque para nós representa muito. Trazendo, dentro desse nosso tema, a gente já começa com uma mensagem de uma cientista baiana, negra, mulher, né, que é a Jaqueline Góes, Jaqueline de Jesus. É Jaqueline Góes de Jesus, gente, aí a gente tem, né, essa referência. Que ela traz a seguinte frase, olha, estimular a diversidade é ir na contramão do que a gente costuma observar por aí. Então é isso, é observar, é estimular a diversidade, é a gente estimular a presença, a participação, né? É a identidade, que tudo tem tudo a ver com o nosso tema
também transversal da unidade. Então, baseado na sequência dela, e só para a gente lembrar que a Jaqueline, ela ajudou a sequenciar, né, descobriu o genoma do novo coronavírus, o Covid, e isso permitiu que se desenvolvessem as vacinas de uma forma mais rápida. Inclusive, ela tem uma importância tão grande que ela ganhou uma representatividade com a boneca, né, com as suas características. Então, de tão importante aí como referência, graças a ela ajudou a salvar muitas vidas. Então, fica aí, a gente não podia trazer, né, uma representante forte, não deixar de trazer uma representante tão forte nesse dia de hoje. E como eu disse que nós hoje vamos fazer um diálogo, um café científico, vou tentar ficar pequenininha aqui para vocês, nós trouxemos pela manhã... Isso, nós trouxemos pela manhã a nossa, uma convidada muito especial, tá? A professora Shirley Costa, professora de matemática, né? Ela é professora da rede pública da nossa Secretaria de Educação da Bahia. Ela é graduada, né? Fez licenciatura em licenciatura plena em matemática pela Universidade do Estado da Bahia. Tem especialização em Educação Matemática pela Universidade Católica do Salvador e fez mestrado em Ensino de Ciências e Matemática pela Universidade do Cruzeiro do Sul e doutorado também ela está cursando na mesma instituição. Atualmente, ela está coordenando o programa Bahia Olímpica da Secretaria de Educação do Estado da Bahia, mas ela representa também a coordenação estadual do Prêmio Gestão Escolar e participou da primeira turma selecionada para o programa STEAM, CENCAP Brasil, iniciativa da Embaixada dos Estados Unidos no Brasil, em parceria com o Laboratório de Sistemas Entregáveis Tecnológicos e apoio da Escola Politécnica da Universidade de São Paulo. Ela coordenou a implementação do programa Ciência na Escola na Bahia e liderou ações de educação científica no período de 2012 a 2020. Ela esteve na coordenação das iniciativas de divulgação da ciência na educação básica entre 2016 e 2020, com a realização do que a gente ainda vai falar muito aqui, que é a Feira de Ciências e Empreendedorismo e Inovação da Bahia, a chamada FECIBA. Então, tem mais coisa, viu, do currículo da professora Shirley. Mais uma vez, professora Shirley, gratidão pela participação. A agenda dela estava, assim, bem lotada. Inclusive, amanhã ela vai estar participando de um evento na Fiocruz. A gente vai falar aqui também no slide. E ela esteve conosco aqui hoje pela manhã, participando das nossas aulas. E a gente vai trazer, né, mais pra frente um pouquinho, o diálogo dela, para que vocês também do turno vespertino não deixassem de ter esse momento com ela. Então, vocês vão ver aqui, eu estava com a professora Dilcleia pela manhã, vocês vão ver aqui, então, às vezes, a professora Sandra, que está aqui agora, de tarde, né, do turno vespertino comigo, e pela manhã estava a professora Dilcleia na assistência. Como eu disse, vocês vão ver sempre nós três, duas de nós três aqui dentro, e hoje vocês vão ver as três, ó, aqui dentro do estúdio, nesse recorte que nós fizemos aqui. Quero agradecer também a nossa equipe de edição belíssima que fez esse trabalho assim correndo para que vocês não deixassem de ter esse momento com a professora, tá bom? Então deixa eu apresentar para vocês para a gente poder ouvir bastante os exemplos que ela traz, os nossos objetivos de aprendizagem, desmistificar o estereótipo do cientista e seu modo de trabalhar, reconhecer a importância das mulheres para o avanço da ciência, identificar aplicações dos conhecimentos científicos em diversas áreas do cotidiano, sobretudo na saúde, avaliando pontos positivos e negativos a seu respeito. Promover e participar de debates a respeito de situações controversas relacionadas à aplicação dos conhecimentos científicos a partir da construção de argumentos consistentes e posicionar-se diante delas. Então, esses são os nossos objetivos da nossa aula de hoje. O tema transversal que a gente sempre traz e hoje vai estar muito forte nas nossas falas, que é MTEC, Identidade, Juventudes e Convívio Social. Antes da gente começar a nossa aula de hoje, a gente traz, né, nesse momento de revisão, os resultados da nossa atividade diagnóstica. A professora Sandra vai colocar o link para vocês, porque ainda está aberto, caso vocês queiram participar, só clicar no link ou acessar o QR Code e ir respondendo. São quatro questões
É só vocês irem clicando no botão seguir. Quem tá pelo celular vai perguntar se você quer fazer o login ou entrar de forma anônima. Então, só dizer lá que quer entrar de forma anônima que vocês já vão começar a responder. Não tem necessidade nenhuma de fazer login, baixar nada, certo? Vocês conseguem fazer essa interação. E hoje a gente trouxe o resultado dessa interação. Primeira questão, a gente perguntou o que era iniciação científica, para que vocês montassem uma nuvem de palavras. Olha que legal! Então, iniciação científica é pesquisa, é ciência, é iniciação, é modalidade, é academia. Olha quanta coisa bacana que saiu aqui, né? Essa formação dessas nuvens de palavras feitas por vocês. Na segunda palavra, na segunda questão, nós perguntamos se você já participou de algum evento de iniciação científica. Veja que 85% daqui de vocês não participaram e a gente tem que mudar isso. Né? A gente começou com essa proposta, vamos mudar isso. Eu sei que vocês estão começando, primeira série, mas vamos lá, vamos mudar essa realidade. Né? Poucas pessoas já participaram como ouvinte ou na realização de trabalhos. Na terceira questão, nós perguntamos quais eram suas expectativas para o componente curricular Iniciação Científica em 2023 no MTEC. Ai, a gente amou receber aqui que teve algum de vocês que disse que queria 9,5. Mas a gente quer acima de 10, né, Sandra? Com certeza. 10 para cima, não aceitamos menos. Porque não. A gente tem que ter envolvimento, criatividade, participação. Aí vai ser tranquilo para quem diz que quer tirar 9,5. Vai ser super tranquilo tirar os 9,5. Então, será algo inovador? Olha a opinião de vocês. Será algo inovador que trará conhecimento sobre esse mundo? Que maravilha. Boa, sinto ter conhecimentos em assuntos novos que vale a pena. Olha que legal. Conhecer as possibilidades e aplicar o meu cotidiano. Boa, espero ampliar meus conhecimentos com relação à ciência, conhecer as possibilidades que levam à iniciação científica, entre outros argumentos aqui trazidos por vocês. Desde já a gente agradece imensamente a participação, porque a gente monta as nossas aulas pensando exatamente nessas respostas de vocês. Como vocês, muitos de vocês não participaram de eventos de iniciação científica, o que, que a gente está trazendo agora? A gente está no movimento de buscar pessoas, que inclusive a professora Shirley já deu esse pontapé na aula de hoje, né, para compartilhar com vocês como isso pode ser possível, graças, né, a essas respostas de vocês. E também, olha que bacana, gente, a gente pediu que vocês escrevessem um texto, lembra? De pelo menos 10 linhas referente a tema. Ciência na minha vida, faz diferença? Nós recebemos algumas informações, né? Algumas produções digitais, né? Como é anônimo, tá? A gente não pediu para se identificar. Nós trouxemos aqui, né? Olha aqui que depoimento bacana. A ciência permite à humanidade compreender um pouco mais sobre a natureza. A ciência é importante na nossa vida, pois nos ajuda a ter uma qualidade de vida melhor. Pois através da ciência, muitas doenças foram eliminadas. A ciência possibilita avanços na saúde, alimentação, energia e outros. Olha que legal. Então eu tenho aqui um depoimento bem bacana. E também fizemos, algumas pessoas, né, fizeram de forma desplugada. Não tem problema nenhum. A gente quer agradecer aqui a Monique, lá do Colégio Estadual de Cajueiro, de Ibicaraí, que mandou pra gente através do nosso AVA e, como prometido, a gente sempre traz. Colocou lá no AVA, a gente sempre mostra aqui na aula. Olha aqui as produções dos nossos alunos, inclusive a lista de filme que a gente vai falar em outro momento, né? Nós vamos aqui dialogar. E agora, na nossa aula de hoje, professora Sandra, quer falar alguma coisa? Porque eu disparei aqui, não, né? Não, pode disparar quando eu quiser falar. Certo, você chama. Então, o que, que a gente vai trazer o cenário, né? Como o tema da nossa aula está relacionado ao papel das cientistas, trouxemos um cenário para a gente discutir primeiro com essa imagem. Essa imagem nos remete a diferentes personalidades aqui que envolvem as ciências das suas diversas áreas, né? Desde a área da literatura que a gente tem representado, a área das naturezas, relacionadas à astronomia, relacionadas à legislação, né? Direito, como é o caso da Maria da Penha. O que mais? A gente tem aqui essa chinesa que está trazendo a Yong Tu, tá? Ela revolucionou a medicina, né? Trazendo seus estudos com a medicina tradicional, estudando vários princípios ativos que extraiu determinadas substâncias que inibe, por exemplo, o parasita que causa malária.
Então, olha que bacana, né? Graças aos experimentos aí que estavam da medicina na medicina, né, milenar, trazendo esses experimentos bem interessantes. Então, nós temos aqui várias personalidades pró, mas está faltando tanta gente aí. Ah, mas foi de propósito. Por quê? Porque nós vamos falar sobre isso aí na atividade que vocês farão mais tarde. Então, a gente vai fazer uma atividade e a gente quer que vocês aí estejam buscando novas personalidades para integrar e enriquecer, dando mais visibilidade às mulheres. Não sei se eu falei com a Elane, lá de Mata do Bom Jesus, né? Quem mais? O pessoal de Entrocamento. Tô aqui ligadinho, viu, gente? Vamos participando. Então, a cientista, ela precisa ser estimulada desde a infância. A gente trouxe o nosso diálogo nesse enfoque, né? E a infância, esse estímulo, onde é que a gente tem a ciência como muito forte? Lá no processo da infância, quando a gente desperta para o que está ao nosso redor, a gente identifica a curiosidade, isso a gente precisa trabalhar. E a educação. Então, com a educação, é onde o espaço que a gente tem para dialogar com a ciência. E isso nos remete a ter referências femininas. Por quê? Porque hoje a gente tem dentro do laboratório, né, ou dentro do nosso espaço, quando a gente pensa em um cientista, como a gente já fez esse exercício aqui, nos remete a um estereótipo de homem, branco, com os cabelos todos penteados, sozinho, com jaleco, fechado, trancado, dentro de um laboratório. Isso é ser um cientista? Será? Então a gente precisa ter mais referências femininas para desmistificar esse estereótipo que cientista não pode ser mulher, tem que ser homem, vamos dizer assim, ou seja, é o contrário, né? Que existem cientistas, melhorei a minha fala, existem cientistas mulheres, sim, negras, que têm as suas identidades preservadas, mesmo sendo cientistas, porque isso não interfere, porque dentro dos sujeitos estão ali, como forte as suas referências, que mais? Que estão conversando, dialogando, trocando, estabelecendo parcerias e tomando aí o mundo. E como vocês vão ver na nossa fala com a professora Shirley, que ela traz vários exemplos de meninas, né, que passou assim pela vida dela, poucos exemplos do universo que ela já passou e que isso já mudou a vida de muita gente. E vocês vão perceber que está mais perto do que você imagina. Inclusive, ela traz dicas de algumas possibilidades disso acontecer. Então, já já a gente vai ver sobre isso. E aí, a gente reforça um dia que eu não conhecia muito bem. Você conhecia? Conta aí pra gente. Você conhecia, professora Sandra? Não. Eu também não conhecia muito bem. Já tinha ouvido falar, mas não me recordava. Não. De dia 11 de fevereiro, agora, pra gente vai ser um marco. Porque é o Dia Internacional das Mulheres e Meninas na Ciência. Então, desde 2015 já existe isso e a gente nunca ouviu falar, meu Deus. Desde 2015 tem essa legislação e aí a gente tem com a Assembleia, aqui, vou voltar aqui, a Assembleia Geral das Nações Unidas estabeleceu esse Dia Internacional comemorado anualmente para reconhecer o papel fundamental exercido pelas mulheres e pelas meninas na ciência e na tecnologia. Então a gente já tem uma resolução, agora a gente tem um dia que a gente vai lembrar mais vezes, né? Que é o Dia Internacional das Mulheres e das Meninas nas Ciências. Então nossa aula hoje vai ser pautada tanto nesse dia hoje, como marco no dia 8, como também como referência ao dia 11 de fevereiro, que é o Dia Internacional das Mulheres e Meninas nas Ciências, tá? E aí, paralelo a isso, nós traçamos a nossa aula em três momentos. Eu vou começar aqui no momento e já a professora Shirley vai entrar por meio de vídeo para com esse recorte que ela fez na nossa aula aqui de manhã para falar um pouco mais de forma regionalizada. Então, a gente tem um vasto caminho, né, de mulheres que foram invisibilizadas e que são pioneiras na ciência. Como representante aqui dessa imagem, a gente trouxe Milena, né, que está aí presente nas histórias em quadrinhos, para representar a figura feminina aí de cientista e mulher negra dentro desse processo. Bom, para começar, eu vou trazer a Marie Curie. Gente, é francês.
Marie Curie. Ó, tem que fazer biquinho. Tem. Tem que fazer biquinho, Jesus. Então, ela foi uma física, matemática e química. A galera que gosta aí dos filmes. Pró, já vi esse nome, claro, porque tem filmes com o nome dela. E o mais recente é Radioatividade, é portuguesando bem, viu? Radioatividade, que conta a história. Fantástico, viu, gente? Conta a história dela. Ela foi a única pessoa a ter dois prêmios Nobel, tá? A primeira, aqui ó, duas vezes o prêmio Nobel, a primeira pessoa. Sendo o primeiro de física, depois o de química. Descobriu dois novos elementos atômicos, elementos químicos, que é o polônio e o rádio. Trabalhou na universidade, então assim, revolucionou. Olha de que época nós estamos falando, 1867. E ela faleceu em 1934 por conta da própria exposição dela a esses agentes radioativos. Graças a ela, a gente consegue fazer exame de raio-x. A gente consegue, inclusive, fazer os tratamentos da radioterapia graças a essa mulher aqui que trouxe esses elementos da teoria da radioatividade que puderam ser aperfeiçoados para chegar o que a gente existe, conhece hoje. Então aqui são o filme dela aqui, ó, Radioatividade, conta a história dela. E esse aqui a gente já comentou, mas volto a falar, que é Estrelas Além do Tempo, que conta a história de três mulheres relacionadas à área das engenharias, da área da matemática, que graças a ela a gente pode explorar diferentes espaços. Computadores foram desenvolvidos graças às teorias desenvolvidas por ela, certo? Essas teorias desenvolvidas por elas, a gente teve essa relação e direcionando assim essa questão da matemática como muito importante. Então, fica aqui a dica. Outra que a gente precisa falar, a Rosalind Franklin, que ela, juntamente, né, com Watson e Crick, ela participou da descoberta na estrutura do DNA. Na verdade, ela é invisibilizada pelos livros didáticos, e a gente tem que falar isso, né? Graças aos estudos delas, foi possível que Watson e Crick desenvolvesse esse modelo do DNA. E a gente só vê Watson e Crick. Por quê? Porque naquela época, as mulheres não tinham essa visibilidade. As mulheres eram rotuladas como bruxas, como loucas, elas precisavam ser escondidas. Então, tem toda uma questão cultural envolvida, social envolvida, que merece, né, ser destacada. Por isso que é importante trazer e mostrar que é possível, que existe, que as cientistas existiam já há um tempo, né? Mas passaram por processos assim meio obscuros que deixaram ficar escondidinhas, né? Não eram mostradas. Por isso é a importância de se falar nesse cenário da mulher, ok? Agora a gente traz para o Brasil. Falamos de um cenário nacional. Vamos, claro, bem rapidamente, vamos falar do Brasil. No Brasil, a gente tem aqui um livro bem interessante que chama Pioneiras da Ciência no Brasil. Organizado e escrito por Ildete Pereira de Melo e Lígia Rodrigues, que traz um panorama, né, de algumas produções científicas de mulheres. Aqui ela traz o seguinte, dois recortes que nós fizemos lá desse livro, que a professora Sandra vai colocar para vocês, o link está aqui embaixo, Sandra, para que vocês possam, né, se tiver interesse, estar consultando, né, que traz que as meninas não podem olhar para a ciência e achar que o mundo é masculino. Porque lá só tem homem e branco. A ciência é andrógina e branca. A matriz é eurocêntrica. Isso foi o que nos moveu, ou seja, mudar essa realidade foi o que moveu a escrever esse livro, para mostrar que a ciência está em todos os espaços. A partir da década de 20, as mulheres vão dando pontapés nas portas das universidades para entrar. Porque não pense que entraram facilmente. Nossas bisavós lutaram por isso, afirmou. Então, a gente precisa mostrar um pouco da história dessas ciências. Ok? Bom, e aí a gente tem aqui Berta Luz, que traz um pouco, que é bióloga, que é ativista feminina, deputada. Berta Luz foi uma das fundadoras da Federação Brasileira pelo Congresso Feminino, uma entidade criada em 1922 que lutou pela igualdade de direitos de homens e mulheres. Né? Então, a gente tem aqui a Nair França, que é da área de Química. Olha as datas, gente. Bem recente. Nair França e Araújo nasceu em 1931 em Maragogipe, Bahia. E foi a primeira química da Bahia. Graduando-se em 1954 pela UFBA. A primeira mulher a ensinar no Instituto de Química da UFBA.
Então, ela fez especialização em química orgânica em São Paulo, desenvolveu pesquisas, né, relacionadas a compostos químicos em parceria com empresas como o Polo Petroquímico, que acontece aqui na Bahia. Olha que interessante. Tem outras personalidades, como Elza Frota Pessoa, que é da área de física, Sonja, que também tem um doutorado em física, Elza Furtado, que é da área de matemática. Cada um dentro do seu cenário que está relacionando o desenvolvimento da ciência. E tá pensando que nós também não tivemos a representatividade indígena? Vou colocar para vocês aqui um vídeo da primeira indígena mulher a ingressar em um doutorado na Universidade Federal de Minas Gerais. E a fala dela, gente, é riquíssima. Então, o nome dela é Célia Chacriabá. E ela diz o seguinte: o importante não é ser a primeira, e sim não aceitar ser a única. Olha que representatividade que fala. E agora a gente vai ver um vídeo dela que vai mostrar um pouquinho, né? Ela vai nos trazer a narrativa sobre como é ser a primeira indígena mulher a estar lá dentro do doutorado da Universidade Federal de Minas Gerais. Vamos ao vídeo. A primeira coisa, a primeira mulher cientista para mim são as benzedeiras e as parteiras na ciência do território. São as primeiras mulheres cientistas, e com C maiúsculo, porque elas têm uma capacidade de fazer ciência para além do princípio ativo da ciência. Elas têm capacidade de fazer ciência com a operacionalidade da ação daquele remédio que cura. Para mim, ser cientista social é conhecer o novo sem abandonar o velho, pensando nas potências da ciência, mas principalmente entendendo que eu só consigo produzir ciência com a cabeça se eu tiver firmes os meus pés e meu corpo no chão do território. No processo da graduação no TCC, eu trabalhei com a pintura corporal e espiritualidade para entender também como é que a pintura veste, reveste e subverte também essa presença de nosso corpo, tanto no espaço da universidade, porque pintar também é um ato político, no sentido de quando eu pinto, eu não estou apenas me identificando para o outro, eu estou me reaproximando e reconectando com minhas matrizes ancestrais. Por isso que a gente nunca se sente sozinha, porque a pintura também nos dá essa múltipla presença das forças da ancestralidade. Na dissertação, eu pesquisei sobre o barro, o genipapo e o giz no fazer epistemológico de autoria Chacriabá por uma educação territorializada. Porque eu acredito que uma educação territorializada não é aquela educação que sai capturando os rituais, mas aquela educação que produz deslocamento. E a universidade também é reconhecer, por exemplo, hoje, a potência da rua como um forte processo epistêmico de fazer conhecimento seria pensar essa educação territorializada onde o corpo se desloca. No doutorado, eu estou pesquisando, fortalecendo as epistemologias nativas por meio das vozes indígenas na universidade, e minha principal pergunta é se quando entra nossos corpos, se estão entrando nossos conhecimentos e considerando o nosso pensamento. E principalmente ampliando o conceito território, porque para mim, onde chega nosso corpo, também é um corpo-território, porque o território também é corpo e o conhecimento é um corpo reterritorializado. Então, pensar a presença indígena na universidade é pensar um território de conhecimento. Ser uma mulher cientista hoje na universidade é entender o nosso corpo de luta, a presença de nossos corpos, da nossa identidade na presença indígena, já como parte da ciência. O quebra do protocolo da ciência, que é predominante, e trazendo outra ciência também para o centro do debate, ou para o tronco do debate, para pensar quais são as contribuições dessa ciência que por muito tempo foi invisível, mas que hoje chega como insurgência na universidade, também para pensar uma potência nesse momento que a própria ciência em si se encontra adoecida. Então, ser uma mulher cientista é trazer outras epistemologias de cura. E hoje, ocupar esse lugar enquanto primeira mulher indígena no doutorado na universidade, para mim, além de pensar, ou em vez de fortalecer a ausência, para mim é a importância de dizer que se é a primeira, não me faz tornar mais importante, mas me faz tornar o compromisso redobrado de não deixar ser a última, e também me faz o compromisso redobrado de questionar o porquê que em pleno século XXI, só agora estão chegando as primeiras mulheres indígenas. Gente, que fala, né? Que fala, que fala. Realmente, parabéns. E aí,
Nós trouxemos essa representação, inclusive, das ciências sociais, né? Que ciências não é só da ciência natural, a gente está sempre falando, a gente está sempre falando nas nossas aulas, né? Que bacana, e parabéns, é a Célia, né? Essa fala extremamente importante. Bom, e aí a gente chega num cenário que é o nosso cenário, um cenário das ciências na Bahia. Então a gente vai falar aqui das mulheres na ciência na Bahia. E aí a gente tem aqui como recorte, a gente trouxe essa imagem dentro, são 5 cientistas, né, mais a pessoa, né, que entregou o prêmio, que da UFBA, que são vencedoras do prêmio Mulheres nas Ciências. Isso em 2017, né, a gente tem aqui tanto na área da matemática, quanto nas engenharias, então são mulheres dentro desse programa Mulheres na Ciência. O professora, pessoal aí, Kaique também, turma de Varzinha também, olá. Professora Graça, a professora Blandina, professora de biologia, ela é foi mesmo? Minha professora quando eu fiz biologia. Olha, tá? Que legal. Ela e aí aqui professora. A gente tem, envolvendo aqui, ganhadoras desse prêmio Mulheres na Ciência, né? Bem bacana. E por falar em Mulheres na Ciência, agora sim, a gente tem aqui a professora, né, doutoranda Shirley Costa, que quem chegou aí depois, vou comentar para vocês, que ela estava aqui conosco pela manhã. Ela é coordenadora do Bahia Olímpica, professora de matemática da rede, coordenadora desse programa, foi coordenadora do Ciência na Escola, do FECIBA, do Gestar, desse movimento científico, e ela agora traz a participação das meninas na ciência. Né? Inclusive amanhã ela vai estar na Fiocruz, quem quiser acompanhar, representando aqui, falando sobre as meninas baianas na ciência. Quem quiser acompanhar também está disponível, só procurar lá no YouTube, ok? E é o que a gente vai fazer agora? Professora Shirley, bota aqui para mim. Ela estava aqui de manhã, não pôde ficar aqui no turno da tarde, mas ela deixou esse recorte para que a gente pudesse passar para vocês esse diálogo, então vocês não vão perder nadinha. Quem quiser fazer alguma interferência, então a gente vai colocar agora esse trecho da participação da professora Shirley, que ela traz vários exemplos, né, de intercalar, de como trabalhar a iniciação científica, né, dentro da Bahia, e alguns exemplos dessas meninas e mulheres na ciência, tá? Nós vamos estar aqui e vamos prestar atenção aí no vídeo da professora Shirley. Vamos lá. Assistindo, como é que elas devem começar? Porque eles estão na primeira série, chegando agora, né? Porque a gente tem agora esse movimento da iniciação científica forte, apesar de que nas escolas já tem o processo de pesquisa, mas como disciplina, como itinerário formativo. Então, como é que, se elas têm interesse, assim, como é que elas têm que começar? Conta aí um pouquinho pra gente. Graça, eu acredito que o primeiro passo para essas meninas que têm interesse em seguir uma carreira científica na área da ciência, nas áreas de STEM, como a gente chama, ciência, tecnologia, engenharia e matemática, o primeiro passo é ela ser uma estudante participativa na escola. Ou seja, aproveitar tudo que a escola oferece, todas as informações, essa aula que você trouxe agora, que riqueza, quantas contribuições foram trazidas aqui. Então você deve mergulhar nesses objetos de aprendizagem, nessas questões todas que estão sendo discutidas aqui, para que a partir daí você desperte para a sua vocação. A partir do conhecimento de outras situações é que você vai se identificar, vai se encontrar, vai se sentir representada, na verdade, né? Quando você lê, por exemplo, a história dessas mulheres aí pioneiras na ciência, né? Que fizeram tantos trabalhos diferentes e trabalhos que mudaram a vida da sociedade, é a partir da leitura dessas histórias, é assistindo um filme que você vai se ver, né? Se enxergar amanhã. E a partir daí você começa a perseguir esse caminho que despertou o seu interesse. E a partir desse caminho que você identifica, você passa a pesquisar, não é? A perguntar, a focar nesse objetivo, principalmente explorar seus professores com perguntas,
né? Buscar os caminhos, participar das atividades. A escola geralmente oferece diversas atividades. A Secretaria da Educação do Estado da Bahia tem diversas ações voltadas para o processo de iniciação científica dos estudantes da rede. Nós temos inúmeros exemplos de estudantes da rede estadual que têm galgado êxito nesses estudos, nessas pesquisas, têm inclusive chegado a outros países levando suas experiências em outros estados. Então vocês também poderão seguir esse caminho, essa trilha do conhecimento científico e chegar lá. Eu acho que a maioria de vocês devem ter visto na televisão. Essa semana passou aquela estudante de Maragogipe, uma estudante negra, uma estudante que tinha dificuldades, criada pelos avós e que teve, aos 18 anos, fez a seleção para a Polícia Militar, mas ela tinha um objetivo na vida. Ela sempre dizia que queria ser médica, né? E ela não desistiu do seu objetivo. A gente viu na entrevista que os professores colocavam essa aluna sempre como uma aluna que estava sempre à frente. Ela ia sempre além do que o professor apresentava numa aula. Ela pesquisava mais, ela ia buscar outras fontes. Ela não se contentava em ficar só ali no que o professor apresentava. Ela ia além. E hoje, aos 23 anos, ela pôde, inclusive, escolher em qual universidade ela gostaria de fazer medicina a partir da nota dela no Enem. Então você que está aí do outro lado pode também fazer a mesma coisa em qualquer área, seja sendo professora como eu e cientista, sendo uma médica como a estudante de Maragogipe, sendo qualquer profissão que você escolher, qualquer uma na área da ciência, você pode conseguir também, basta você ter foco, persistência, né, e ter o olhar direcionado para o seu objetivo. Exato. Olha que show, né, gente? Então, inclusive, agora nós vamos conhecer alguns desses exemplos que a professora Shirley mencionou, né? A gente vai conhecer um pouquinho de alguns relatos. Tá aqui a pessoa que vocês vão poder ver, vão poder ouvir e que sabe se sentir assim, puxa, que inspiração bacana, né? A gente fica tudo arrepiada só de pensar quando a gente fala assim, ó. Por que a professora Shirley falou? Eu também adoro falar que eu sou da escola pública. Eu amo dizer isso, porque é onde a gente tem mas é difícil. É mais difícil, mas a gente chega lá. A gente consegue. E trazer para vocês exemplos que eu posso dizer de sucesso, né, professora Shirley? Compartilhar com vocês isso, para a gente é uma felicidade muito grande. Então a gente vai conhecer um pouquinho dessa turma, né? Eu queria, inclusive, Graça, dizer o seguinte. A gente, a professora Graça e a professora Dilcléa apresentaram aqui diversas mulheres, né, que são destaque, mulheres lá de trás, né, pioneiras nesse trabalho com a ciência, que vem aí numa luta, muitas vezes invisibilizadas, não é, pela sociedade machista, que vê o homem apenas como cientista, o homem branco como cientista, né? Então essas mulheres que foram apresentadas aqui são mulheres que insistiram em fazer uma história que hoje, não é, para nós, para a minha geração e para a geração de vocês, até se torna mais fácil escolher uma carreira em ciência. Eu faço a opção sempre, né, desde que sou professora da rede estadual, eu faço uma opção sempre de mostrar relatos e experiências das meninas, eu costumo chamar de minhas meninas, né, da rede estadual. Né? Meninas que estão ainda na escola fazendo história, meninas que já saíram da escola e estão na universidade fazendo história, e meninas que já galgaram um patamar ainda mais elevado, sendo já uma cientista renomada nacional e internacionalmente, mas que saiu da Escola Pública Estadual da Bahia. E eu queria aproveitar e retomar uma fala de Graça aqui, né, que algumas pessoas costumam dizer assim, mas não tem laboratório na minha escola? Como é que eu vou fazer para fazer ciência, fazer um experimento? Não vou conseguir. E aí? Queria dizer para vocês que o seu laboratório, em qualquer lugar que você queira, o quintal da sua casa, a feira da sua cidade, a feira livre, pode se transformar num laboratório para você, porque dali podem sair pesquisas
fantásticas. E geralmente é ali que tá, né? Pois é. Geralmente a pesquisa começa assim mesmo, na cozinha. Eu costumo dizer, na cozinha de casa, no banheiro da casa. Então, assim, observar é um fator que a gente precisa ter. Observar o seu entorno é um dos pontos que fazem com que você vá descobrindo qual é o seu, a sua curiosidade. Na verdade, o estudante ele precisa ser curioso. No momento que ele é curioso, qualquer espaço é um laboratório. É. Então, fiquem atentos a isso. Você pode encontrar pontos para você pesquisar, transformar numa pesquisa, numa investigação, em qualquer lugar que você esteja. Até uma festa de largo, quando você observa, por exemplo, as condições sanitárias que os alimentos estão sendo vendidos ali no carnaval, você pode desenvolver uma pesquisa e se transformar num grande cientista a partir de uma pesquisa pequena que você faz. Enquanto estudante, isso pode tomar uma dimensão, não é, maior, e você passar a ser um pesquisador nessa área de vigilância sanitária, por exemplo. Uma conversa que você tem, né? Uma conversa aqui, daqui dessa conversa. Ou uma conversa, de repente, duas pessoas conversando. E a aula do carnaval, que a gente perguntou, tem ciências no carnaval? Foi, a gente fez. A gente perguntou, teve respostas. E outra coisa interessante, que no MTEC nós fizemos vários materiais, inclusive durante a pandemia. São roteiros, né, aqui do MTEC, teve as trilhas, né, da Secretaria do Estado, onde a gente focava em iniciação científica com experimentos de baixo custo. Então, só aquelas coisas que você tem em casa, que você não imagina que dá para fazer uma experiência, e dá. Né? É um vinagre, é um bicarbonato de sódio, é aquela... Me lembra aí, meninas, o nome da embalagem do leite. Tetraplac. Isso. Né? Gente, tem vários. Procurei roteiros de estudos, pílulas de aprendizagens, trilhas. Ali é na parte de iniciação científica, de física, biologia, de química também. Vários experimentos de baixo custo, de coisa que você tem em casa. Porque o objetivo, professora Schiller, é você estava em casa, mas você tinha que produzir, você tinha que continuar sua leitura, seu estudo. Então, será que eu posso fazer alguma coisa que eu vou ter um interesse em iniciação científica, um despertar, né? Como as professoras falaram. Então, de repente, você fazendo um experimento simples, desperta o cientista que tem em você. Então, aproveite esse material, bem, bem interessante. Um CD existe, que não dá para conhecer ainda o CD, né? Dá para ir fazer, já tô pensando aqui em cores, na luz branca, em Newton, etc. Gente, você não tem noção como é fazer a aula. As aulas de... Aí a gente, ó, já tá pensando em outra coisa aí, já é para botar para essa aula de hoje, viu? Porque aqui, ó, nossa mente de pesquisadora. E eu tenho pergunta, professora Schiller. Então, pesquisadora é isso. Eu tenho uma pergunta, professora Schiller, porque Graça apresentou o slide que tinha lá, cientista, infância, educação, referências femininas. Sim. E estereótipos dos gêneros na ciência, que a professora Schiller já falou, a professora Graça também. E a professora Schiller vai mostrar aqui vários exemplos bem atuais de estudantes da rede pública. E aí, professora Shirley, não é tão fácil, é possível, realizável. Isso aí, pessoal. Então, assim, esse foi o primeiro recorte. A gente vai ver daqui a pouquinho mais um outro pedacinho, né, desse recorte. Mas só para vocês terem um cenário de como foi a participação, né? Kaique tá dizendo, a gente tá se acabando de rir aqui. Kaique, inclusive, né? Me confirma se é você mesmo ou é outro Kaique de outra localidade. Porque tu faz vários vídeos na internet que eu me acabo de rir e que desenvolve. Isso também pode ser desenvolvido em ciência dentro dessas realidades. Por que não? Agora, Kaique, a gente vai cobrar mais vídeos científicos. Trazendo a iniciação científica aí. Topa? Kaique mesmo. Ah, tá seguindo, viu? Tô seguindo e tal. Lá, meu amigo, lá no Instagram. Aí, vamos cobrar lá, vamos trazer um conteúdo mais que a gente pode, de repente, aproveitar. Então, fica aí esse start para desenvolver a ciência. A gente vai ver alguns vídeos aqui, já pelo recorte da professora Shirley. E aí, ela trouxe, né, falas de alguma das meninas das ciências que podem estar relacionadas, que tem como exemplo, né, essa, a ciência voltado a essa questão. Aí, a gente tem aqui os vídeos, não sei se a gente conseguiu fazer de novo. Mandar nova, botar novamente, tá? Pra gente ter a continuação da professora, que a gente põe o vídeo. Se não, a gente põe o vídeo aí da Gabriela, que é uma estudante. Nós trouxemos aqui, pra vocês entenderem, né? Quem tá chegando agora, tivemos a participação da professora Shirley pela manhã
E a gente está aqui, eu, por isso que a professora Diocleia estava lá, mas agora à tarde quem está é a professora Sandra. Eu também estou aqui no vídeo, então vocês vão ver o momento, a hora que eu estou, né, aqui, a Diocleia está lá, a professora Sandra, mas como a gente está sempre falando, estamos aqui dialogando sempre nós três, com a nossa convidada. E ela trouxe alguns exemplos da Gabriela, da Maria Isabel e da Eliane, que vocês vão ver também, que tem a Gabriela é estudante, igual a vocês, de Feira de Santana. Maria Isabel está dentro da universidade, também foi estudante de Canudos. E a Eliade, ela está agora como pós-graduada. Olha, a doutora Eliade, que também veio do chão de escola pública, certo? Todo mundo aqui da área da Bahia, que vocês também podem estar aqui no papel. Então, a gente trouxe esses relatos para ela estimular. Primeiro, a gente vai ver o da Gabriela, tá? Com o vídeo número 1, aí, para poder a gente ver. Senão, a gente retoma o vídeo que parou no caminho. Isso. Pode ser. Eu sou estudante do Colégio Estadual General Osório, em Feira de Santana, no estado da Bahia. No ano passado, fui medalhista de ouro da Olimpíada Feminina de Matemática do Instituto Federal. E estou participando do curso da Unesco, que visa incentivar a participação de mulheres e meninas na área de STEM, que é Ciência, Tecnologia, Engenharia e Matemática. E eu queria convidar vocês a participarem dessa causa junto com a gente, motivando as meninas a participarem, as escolas investindo em projetos que visam dar mais visibilidade, mais atenção para as meninas que, de qualquer jeito, têm essa desigualdade em relação à participação masculina. Então, eu quero que vocês juntem com a gente nessa causa, junto com a Unesco, para que a gente consiga ainda mais visibilidade para as meninas, ainda mais participação, porque a gente pode estar em qualquer lugar, inclusive na área de exatas. Entre para o movimento Educastem 2030. Isso aí, pessoal. Olha que legal, gente. Gabriela Vitória, muito obrigada pelo seu depoimento aqui, professora Shirley. Foi aluna da professora Shirley. Está desenvolvendo o trabalho, né? Ela é aluna lá de Feira de Santana. Aluna como você, está desenvolvendo e ela quer ser médica. E ela vai ser, sim. Vai ser médica, ela vai conseguir. Então, traz aí um relato para vocês estarem desenvolvendo os trabalhos de vocês. Não é isso, professora Sandra? Isso mesmo. É só a gente continuar no nosso sonho. Porque, na verdade, toda vez que a gente sonha, o nosso sonho é uma perspectiva de realidade. Então, se eu quero ser aquilo, eu vou ser. Eu sempre tive o sonho de ser bióloga. E fui. Eu sou bióloga também. Então, a gente tem esse sonho. E depois, eu queria responder algumas questões químicas. Quando eu ensinava fisiologia, eu ficava intrigada como é que acontecia as reações químicas. Então, isso me levou a fazer química. Então, são sonhos que a gente vai concretizando. Hoje, eu quero passar essas ideias para vocês, eu quero passar o conhecimento para vocês. E é assim que a gente vai construindo um cientista, porque, na verdade, eu me considero uma cientista, porque eu sou uma pesquisadora. Eu sou professora, sou bióloga, sou química e sou pesquisadora. Pesquisadora de quê, gente? Pesquisadora da educação, pesquisadora da ciência. De como ensinar vocês, de como levar o conhecimento para vocês. Isso aí. Então, vamos retomar aqui o vídeo para a gente conhecer um pouquinho mais sobre ela e também ver outros contextos. Vamos lá. Ó, pertinho de vocês, não é isso, professora Chico? Olha que lindo, né? Isso, Graça. Inclusive, eu estava aqui contando às meninas, né, que por conta desse trabalho que Gabriela faz, né, de ativista aí jovem, na próxima semana, na terça-feira, ela vai estar num evento de tecnologia, num evento que envolve a Unesco, o YouTube e a Google. Gabriela vai ser uma garota destaque nesse conjunto de ações. Né? E é importante que vocês saibam que qualquer um de vocês que estão aí do outro lado, qualquer um que está aí conosco, pode estar no lugar de Gabriela ou em qualquer outro lugar que pretenda estar. Né? Então é interessante que a gente sempre observe essa questão. E aí, como eu disse para vocês, eu trago sempre, eu compartilho com vocês,
né, as minhas meninas do estado. Então, Gabriela ainda está na escola e agora eu vou trazer um exemplo de uma estudante, Maria Isabel. Maria Isabel foi estudante da rede estadual do município de Canudos, né? Maria Isabel foi uma estudante de destaque que participou de diversas ações voltadas para a iniciação científica na escola. Maria Isabel foi premiada da Olimpíada Brasileira de Saúde e Meio Ambiente, que é uma Olimpíada da Fiocruz. Ela desenvolveu um projeto para atendimento do local onde ela estava inserida, que era a carne nutritiva a partir da folha de bananeira. Foi um projeto também que ganhou diversos prêmios. Fantástico. E ela conta para nós, né, que foi a participação dela nessa premiação da Fiocruz que fez ela despertar para a carreira de ser cientista. Hoje, ela é estudante de Ciências Biológicas na Univasf, no Vale de São Francisco. Maria Isabel nos traz diversas contribuições, né? Acho muito lindo quando ela diz: a ciência é um lugar de luta por justiça, por igualdade e por inclusão. Quando Maria Isabel nos traz isso, mostra assim a maturidade dela para enxergar hoje o que foi a ciência na vida dela. Então a gente vai trazer aí Maria Isabel, que é mais uma das minhas meninas, que na verdade é mais uma estudante da rede estadual de ensino da Bahia. Vamos ver? Do Vale do São Francisco. É com você, Belzinha. Conta aí sua história pra gente. Olá, boa tarde. Primeiramente, eu quero agradecer o convite, né, da Bahia Olímpica. É um prazer enorme para mim conversar com pesquisadoras que eu admiro, que eu acho fantásticas e que, sem dúvida alguma, são inspiração para muitas meninas. Eu sou Maria Isabel, sou de Canudos, Bahia, e como já foi mencionado anteriormente, eu participei da Olimpíada Brasileira de Saúde e Meio Ambiente, participei da última edição. E eu posso dizer que foi uma participação muito feliz, muito realizadora, realmente. A gente começar na iniciação científica desde cedo, né? E ver que realmente tem projetos, tem pessoas que investem na educação básica, que investem na ciência desde a educação básica, é muito transformador. E vindo de escola pública, né, que a gente sabe que existem diversas dificuldades, eu me sinto muito realizada. Uma coisa que eu achei fantástica quando eu cheguei lá no Rio, né, na semana da premiação, foi ver tantas mulheres e tantas mulheres ocupando tantos cargos na Fiocruz. E eu fiquei feliz porque realmente representatividade importa. E eu vi naquele momento que sim, que eu poderia continuar fazendo ciência, sabe? E hoje eu estou cursando Ciências Biológicas na Univasf. Continuo na iniciação científica. E, sem dúvida alguma, a Olimpíada contribuiu muito para isso, né? Para que eu mantivesse esse foco na minha vida. E é com muita alegria também que eu vejo essa nova iniciativa, que é o prêmio Menina Hoje, Cientista Amanhã, né? Como o Shirley até disse anteriormente, antes da live iniciar, que a gente tem que buscar fazer ciência, e que eu me vi muito nas palavras dela, que ela falou que eu fui uma menina ontem e estou caminhando para ser uma cientista amanhã. Eu fico muito feliz com isso, porque ciência é isso, ciência é a gente contribuir positivamente para a sociedade. Por isso que na ciência a gente também tem que lutar por igualdade de gênero, tem que ser um espaço de luta, um espaço de justiça realmente. E o prêmio é isso, o prêmio é um estímulo a mais, né? Porque a gente sabe que, infelizmente,
Outrora, o argumento, né, de que as mulheres não estavam na ciência era pela suposta inferioridade cognitiva delas, né? Uma coisa que a gente sabe que é absurda, que é uma mentira, né, imposta por um sistema. Mas que bom que a gente vem desconstruindo isso. Que bom que a gente está mostrando que lugar de mulher, onde ela quiser, como a Cristina falou anteriormente, e que é inclusive na ciência, né, que possamos continuar mais e mais fazendo ciência e também estimulando outras pessoas a fazerem ciência conosco. E o prêmio, né, como eu falei anteriormente, que é uma iniciativa fantástica, eu vejo ele muito como isso, como algo a mais, como um instrumento realmente de justiça por igualdade de gênero, né? Porque a gente precisa de estímulo. É muito triste quando a gente vê que as mulheres no STEAM, né, que a área da ciência, tecnologia, elas ainda são poucas. A porcentagem de mulheres no STEAM ainda é muito pouco, né? Porque realmente é preciso investimento nessa área, é preciso estímulo nessa área, né? E que esse estímulo comece desde a educação básica, como a iniciativa da Obsman, né, propõe com esse prêmio. E realmente, eu vejo muito positivamente a nossa ocupação nesses espaços, né, no espaço científico, e que ela vem se efetivando aos poucos, né? É uma notícia muito feliz que a gente teve recentemente, foram as vencedoras do Nobel da Química, né? Duas mulheres. E foi uma coisa inédita na história, né? Realmente, a gente vê que a nossa luta, ela tá surtindo efeito. Nós estamos colhendo os frutos da nossa luta. E o Nobel de Física também, dentre os três vencedores, também teve uma mulher, né? É uma notícia realmente fantástica. Uma notícia que estimula muitas meninas e mulheres a fazer ciência desde cedo, já que é muito importante, né? E, sobretudo, muito mais que fazer ciência, né? É nós podemos fazer o que quisermos, independente, do espaço no qual estamos inseridos, né? Que nada externo seja empecilho para a gente. Por isso, eu reafirmo a minha felicidade em ter participado da Olimpíada. Reafirmo o quão importante ela foi para mim, tanto na minha vida pessoal quanto na minha vida acadêmica hoje, sabe? E eu tenho muita felicidade também, em falar da Olimpíada para outras pessoas, né? Pela grandiosidade que ela é no âmbito nacional, sobretudo porque ela é inclusiva. E é isso que posso apoiar sempre, que possamos construir uma rede realmente, de mulheres fortes, de meninas que se ajudam, de pessoas que fazem ciência e lutam para que a ciência seja um espaço justo, seja um espaço de igualdade, sobretudo igualdade de gênero, porque a luta, ela tem que continuar. A gente sempre tem que melhorar, né? E é isso que vocês possam se inscrever, vocês possam incentivar outras pessoas e realmente falar da importância da Olimpíada, da importância do prêmio, de tudo isso como um todo. Muito obrigada. Muito orgulho, Bel, de ouvir você falando, né? Sem palavras para representar a alegria que a Bahia, que a Secretaria da Educação do Estado da Bahia sente ao ouvir você falar de forma tão clara, né? Tão empoderada, né? Da influência que a ciência teve na sua vida, da sua participação, por meio lá. Como eu estou diferente. A gente fez um recorte de uma live. Quem quiser assistir na íntegra também fica disponível, tá? Para vocês assistirem. Mas a gente vai deixar a própria Sheila falar, porque ela tá aqui, né? Então vamos dar preferência aqui ao vivo. Então, Shirley, que história linda essa, doutora
É Eliade, né? Fantástico. Pois é, gente. Eu acho que Eliade nos representa assim como ninguém, né? Uma pessoa que a gente se vê. A gente se vê em Eliade. Eliade é fisicamente, na fala, no modo de apresentar, ela traz a identidade baiana, de nordestina e de mulher que chegou aonde quis chegar. Né? Então, é esse exemplo de Eliade que a gente quer trazer para você e dizer para você que você pode ser o que você quiser ser mesmo, gente. Essa frase ela tem se repetido muitas vezes até, né? Nos canais, nas mídias, mas, na verdade, é o que a gente tem mesmo que repetir para vocês, para que vocês percebam o quanto é importante você ter essa representatividade próxima de você. Às vezes você até tem aí na sua cidade e você não consegue enxergar. Mas vendo aí Eliade, por exemplo, né, que é um exemplo que saiu da nossa escola, aí, da nossa escola pública, uma escola igual à sua, você pode vislumbrar a possibilidade de você também percorrer esse caminho aí que Eliade percorreu. Então vamos pensar, vamos refletir. Nada de ficar parado, nada de achar assim, ah, aqui tá ótimo, tá zona de conforto, vou ali trabalhar ali, fazer ali alguma coisa que me traga apenas o sustento básico. Não, a gente tem que ir atrás de sonhos, vamos atrás dos nossos sonhos, né? Vamos nos unir, né, com o outro, com os nossos pais, com a nossa escola, né? Eu acho que é importante demais que vocês percebam o quanto a escola tem para lhe oferecer. O quanto as professoras que estão aqui, enquanto a escola em si, tudo que a escola lhe oferece ali nesse período em que você está cursando o ensino médio, aproveitem todas as possibilidades, né? A Rede Estadual de Ensino da Bahia, ela está sempre buscando caminhos para facilitar o ingresso de vocês na universidade. Então, não desistam, procurem já conhecer qual é a universidade que tem mais próximo da sua cidade ou na sua cidade. Se não tem ali o curso que você deseja entrar, isso também não é problema. Você pode muito bem ir na universidade até lá em São Paulo, em outro estado, até fora do país vocês podem ir. Porque para tudo isso, gente, eu vou repetir, existem bolsas de iniciação científica, existem bolsas permanência para você permanecer na universidade. Então, não desistam, né? Sigam o sonho de vocês. Porque a gente quer, nos próximos anos, aí, daqui a 5, 6, 10 anos, nós ou outros professores que estejam aqui sentados no nosso lugar, quer trazer você como esse exemplo que a gente trouxe hoje de Eliade. Mostrar, olha aqui, ó, esse aluno, como é o nome daquele aluno que fez uma pergunta? Arivaldo, ou Patrícia, não é? Patrícia, Arivaldo, olha aqui, esse aluno, não é? Conseguiu... entrar no curso de engenharia, hoje ele é engenheiro de tal, e apresentar aqui como foi a história de Arivaldo. Então, para a gente, isso vai ser uma honra muito grande e uma alegria saber que os alunos que passam por aqui têm oportunidades, né, e portas abertas aí para seguir o caminho que desejar. Eu quero aqui finalizar nossa aula agradecendo mais uma vez a professora Dil pela assistência. Obrigada. E a professora Shirley, que tem aí sua palavra final para se despedir. Desde já, gratidão em nome de toda a equipe aqui do MTEC. E comentar também sobre a Arivaldo, né? Que perguntou e quer a opinião da professora Shirley. Uma alegria imensa estar aqui com vocês, não é? Sempre bom falar de um tema, né, que a gente se sente tão presente nele, né? Então, assim, é um tema que eu participo, que eu vivo, né? Eu acho que passa, assim, pelas minhas veias. É um tema que me é muito caro, né? Porque eu também sou mulher, eu também vim do interior, eu também fiz uma universidade onde a maioria dos estudantes eram homens, né? Eu fiz um curso de matemática que a maioria eram homens, realmente, os professores eram homens. Mas eu busquei, eu queria seguir aquela carreira e eu fui atrás. E hoje eu estou aqui conversando com vocês e dizendo a vocês, meninos e meninas, que é possível sim chegar aonde vocês estão desejando chegar, né? Dizer para você aí, Arivaldo, agradecer a você pela participação, pela sua contribuição e dizer que a gente sabe que as mídias, não é, elas estão aí mesmo para
talvez, assim, muitas vezes, trazer algo que não seja tão verdadeiro em qualquer área, né? Seja na área profissional, seja em qualquer área, seja na área comercial, né? Às vezes a gente vê lá um produto e faz mil promessas, você compra o produto, não é nada daquilo. É a mesma coisa de uma pessoa se apresentar como tal, né? A gente não pode acreditar como verdade absoluta o que aparece ali, porque nem sempre aquilo ali é o real, né? Então a gente precisa refletir um pouco sobre o papel das mídias na nossa vida, realmente, você tem toda a razão, né? Mas sigamos aí e lembrando que nós estamos aqui, nós, professores da rede estadual, tanto eu, como Dilclea, como Graça e todos os outros professores que fazem parte aqui dessa família MTEC, estamos todos acompanhando o seu percurso formativo e estamos aqui abertos para colaborar, para ajudar a você encontrar aí o seu caminho, a sua carreira profissional, seja ela na área de ciência, seja ela na área que você escolher estar. Muito obrigada e um bom dia a todos vocês. Legal, professora Shirley, mais uma vez gratidão por estar aqui. A gente viu algumas falas, né? Gostaram? Conta aí pra gente um pouquinho, né? Mas vocês viram que a professora Shirley falou sobre uma outra estudante, né, que a gente quer mostrar para vocês aqui de uma forma bem diferenciada, porque ela galgou um percurso muito importante. Ela já explicou, né, dentro da fala da professora Chile, mas vocês vão ver agora o vídeo dela, que ela traz um depoimento, né, eu vou deixar ela falar, mas ela é astrofísica pós-doutora, gente, olha, diz que é super requisitada, né, sempre que possa. A gente, quem sabe, né, professora, senão a gente consegue trazer pelo menos uma participação dela, porque hoje ela está na universidade, se eu não me engano, no Rio Grande do Sul. Sim. Tá realizando o pós-doc dela, mas assim, que veio daí, da escola pública, daí da cidade, de quem sabe na cidade de vocês. Vamos ver aqui o vídeo lindo dessa mulher arretada, que eu vou dizer a expressão que usaram, né, de manhã. Vamos lá, para o doutor Eliade Ferreira Lima. Vamos ver. Ser astrofísica antes de saber o que é ser astrofísica. Eu decido ser cientista antes de saber o que é ser cientista, porque na minha infância eu sempre quis saber o porquê de muitas coisas. E eu tive um pai que me dava muitas coisas que instigavam essas perguntas. E além disso, eu visitava a minha avó na zona rural de Vitória da Conquista, numa fazenda chamada Fazenda Rastro, que não tinha energia elétrica. E eu era apaixonada pelo sol, o céu, em especial à noite, quando a gente não tinha a energia elétrica, na hora de dormir ali, dava às 19 horas, todo mundo ia dormir, eu ficava do lado de fora, olhando para o céu e conseguia identificar muitos objetos diferentes. E no outro dia, enchia a minha avó de perguntas. Por que que tem aquelas manchas? Por que tem estrela que pisca? Por que tem estrela que não pisca? Então, quando eu não tinha essas respostas, eu cresci buscando por isso. E por isso que eu acho que eu decidi ser cientista antes mesmo de saber o que era ciência. Eu sou Eliade Lima, baiana de Vitória da Conquista, oriunda de escola pública de um bairro periférico, sem muitas expectativas para os seus alunos. Eu começo numa escola pública do meu bairro, como é a realidade da maioria das meninas negras, né, de qualquer cidade do país. Me descubro apaixonada por ciência, por matemática. Tenho conselhos de um professor a fazer física, que eu me encaixava bem no perfil, porque eu gostava muito do que ele ensinava. E após isso, de fazer física na Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, eu também apaixonada pelo céu, vou fazer o mestrado na Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Nessa universidade, no mestrado em astrofísica, eu passo por uma situação de assédio, recalculo a minha rota e começo de um zero o meu mestrado na Universidade Federal do ABC, em astropartículas, física de partículas de altas energias. Defendo o mestrado na Universidade Federal do ABC, mas ainda apaixonada pelas estrelas, volto para as minhas estrelas no Rio Grande do Sul, vou para a Universidade Federal do Rio Grande do Sul fazer o doutorado em astrofísica estelar, estudando aglomerados de estrelas jovens. Depois disso, eu vou para a Universidade Federal de Santa Maria fazer o meu pós-doutorado também na área de aglomerados de estrelas jovens,
para finalmente fazer o concurso na Universidade Federal do Pampa e me tornar professora, extensionista, pesquisadora. E trabalhando aí com meninas, entrada e permanência de meninas nas ciências, ensino de astronomia e divulgação da ciência, em especial da astronomia. Como é que as estrelas interferem na nossa vida? A não ser o Sol, de forma nenhuma. Porém, para a gente compreender o todo, para a gente compreender a nossa galáxia como um todo, a gente tem que compreender os pequenos blocos que formam a nossa galáxia. A criação de equipamentos para essa ciência acabam facilitando o nosso dia a dia. Afinal de contas, câmeras de celulares, internet, tudo isso melhora, né? Imagens melhoram a partir da astrofísica. E qualquer pessoa pode fazer ciência a partir do momento em que se investe nela. Então eu posso fazer ciência se investe em mim. Você pode fazer ciência se investe em você. No Brasil, atualmente, a gente torna a ciência muito elitista. Só pode fazer ciência quem recebe verba específica e acaba caindo sempre no mesmo grupo de pessoas, né? Mas se nós fôssemos um país mais igualitário, nós teríamos muitos cientistas com a ciência sendo valorizada e, quem sabe, não passando por um período tão difícil como o que estamos agora. Eu uso a minha trajetória como um exemplo para que meninas e meninos de escolas públicas, de escolas às quais as pessoas acham que, ah, não, é só mais uma escola na periferia e ninguém ali quer ir para a universidade. Eu uso a minha trajetória no sentido de que é muito difícil, eu só consegui porque eu tive incentivo das bolsas, né? Bolsa de iniciação científica, bolsa de mestrado, bolsa de doutorado, bolsa de pós-doutorado para finalmente ser professora de uma universidade pública. O conselho que eu gostaria de dar é persistência, foco, estudar muito, nunca deixar para depois aquela dúvida que você teve agora. Se você teve a dúvida agora, busque agora alguém que possa te responder, procure agora nas fontes que você tiver. Não desistir jamais, buscar redes de apoio e buscar pessoas que possam te inspirar. Não tem nada melhor do que você olhar para alguém e pensar assim, eu também posso fazer isso. E com certeza, se essa pessoa sabe da sua assistência, ela vai querer que você seja muito melhor do que ela mesma. Então, não desista, foco e estudos. Gente, que delícia, né? Muito obrigada, doutora Eliade, né? Oriunda aqui do chão da escola pública da Bahia, né? Nos seus diferentes espaços. E olha que mensagem rica que ela trouxe pra gente. Não desistir. Foco, né? Então a gente não poderia deixar de passar na íntegra esse vídeo para vocês, para inspirar vocês, meninos e meninas, tá? Os meninos também têm seu vez, têm seu papel, mas hoje, né, como a gente fez esse dia dedicado às mulheres, a gente teve que trazer mulheres para inspirar vocês, tá certo? Então a gente teve essa fala da Eliade e uma perguntinha para vocês, olha que interessante. Quantas mulheres indígenas na ciência você conhece? Então a gente tem aqui a médica Miriam Moraes Viegas, né? Que é uma médica indígena que foi uma das primeiras indígenas a se formar como médica no Brasil, né? Ela relata, né? Ela traz vários relatos aqui que ela enfrentou diferentes preconceitos, diferentes, né? Dos colegas, até mesmo de professoras. Mas ela conseguiu, ela persistiu. E hoje está aí trazendo, né, essa representatividade das ciências, na medicina, a médica Miriam de Moraes Viegas. Tá? E aí, finalizar aqui esse nosso contexto, nós trazemos algumas referências que vocês possam consultar. E aí, seguindo o Instagram ou outras referências, como a Meninas Digitais Regionais da Bahia, sites que vocês podem pesquisar. Temos esse Geoarretadas, que é um grupo bem interessante. Meninas na Ciência, a própria Fiocruz. Nós também, vocês podem seguir a gente, né, Caio? Então, Kaique, desculpa, Kaique. Então, vocês podem ter algumas referências aí. Só colocar digital no Instagram. E também, né, o canal, né, que até a Eliade traz pra gente, busque alguém para te ajudar, traga essa dúvida e a gente vai relembrar mais uma vez os canais de comunicação da gente. Vocês podem estar ali usando o nosso AVA, aqui no chat da nossa aula, né? Então, tem todos esses canais para que vocês possam estar
dialogando conosco. E para finalizar, né, eu trouxe aqui uma figurinha que é Safira, que é a minha filhota, tá aqui representando os cientistas do amanhã. Professora Sandra vai apresentar a filhota dela em outro momento para vocês, né? Representando as cientistas do hoje, né, Sandra? Sim. E a gente traz porque... Próximos eventos. Biomédica, então a gente tem que trazer também. Vocês não querem conhecer a experiência dela? E aqui algumas imagens para deixar a seguinte mensagem, né? Aqui só foi no evento de 2019 da Fiocruz. E ela sempre disse que quer ser cientista, né? Ela foi até entrevistada aí pela Fiocruz, porque ela tinha curiosidade de tudo. Tudo ela queria mexer, tudo ela queria olhando, né, os experimentos. Então ela participou aqui de tudo, perguntava, porque esse é o intuito, né, das crianças. A gente não pode deixar de perder esse enfoque, né, de despertar a curiosidade. Então a gente traz aqui a referência dela, né, como um exemplo aí de várias crianças que desenvolvem e que não percam, que nós não possamos não perder essa capacidade de instigar, de curiosidade, porque é daí que nascem as pesquisas, né, Sandra? Sim, a gente tem que, na verdade, sempre existe esse momento. A gente tem que estimular os nossos filhos, os nossos irmãos, os nossos sobrinhos. Eu estava dizendo aqui a Gal, a gente brincando na hora do almoço, que ela vai trazer o filho dela, porque essa é a menina, e ela tem um menino, para explicar a vocês como é que se joga, porque ele é expert em game. Quantos anos, professora Graça? 8. 8 anos. Eu não sei pra onde vai esse negócio de Roblox. Vocês jogam, gente, esse negócio de Roblox? Expert em game. É. E aí eu disse a ela que ia juntar meu sobrinho, porque a gente também estimula meu sobrinho. Que é da idade de Safira, a pesquisa. Então a gente tem que estimular os sobrinhos, os irmãos menores, os maiores. Então a gente tem que estimular as pessoas para que ela participe da ciência, que faça a ciência. Porque fazer ciência, gente, hoje é importantíssimo. É ter conhecimento. Lembram do conceito de ciência? Conhecimento. Então fazer ciência é transferir conhecimento. Isso mesmo. E mais ainda, né? Vamos além, né, Sandra? De a gente instigar eles e aprender com eles. Eles têm muito a nos ensinar. Sim, isso que a gente tá falando, que toda aula que a gente sai daqui, a gente sai aprendendo mais. Por quê? Porque as participações de vocês são muito importantes. Por exemplo, nessa aula aí, vocês gostaram? Não, até hoje eu não vi resposta. Tem gostaram da aula, não gostaram? Conta aí pra gente. Olha quanta coisa que a gente aprendeu hoje, né? Quanta inspiração. Esse foi o objetivo da nossa aula, do nosso café científico. Foi isso. É que vocês pudessem inspirar meninas e meninos também, tá? O enfoque hoje foi por conta, né, das mulheres, porque a gente... Paula, mas você tá falando só das mulheres, por quê? Porque na história, ao longo da história, elas foram invisibilizadas, né? Como vocês já viram, né, todo o nosso contexto da aula, a gente traçou e falou sobre isso. Então, a gente quis trazer esse momento para dar visibilidade à mulher, às meninas. Então, caso você queira aí desenvolver a ciência, vamos lá. A gente tá aqui para apoiar vocês e incentivar meninas e meninos, ok? Então, vamos aqui às nossas referências da aula de hoje. E a gente vai no nosso momento de produção, que a gente vai fazer junto com a interação. E a gente faz esse convite para vocês. Vamos fazer um negócio diferente, viu? Vocês sabem que a coisa aqui, a gente sempre faz uma coisa diferente. O que que a gente vai fazer hoje? Nós continuamos a convidar vocês para que vocês possam incentivar e dar visibilidade às mulheres que estão aí na ciência, em diferentes espaços. Então, eu até não falei da Ana Neri, né, que foi uma enfermeira pioneira na enfermagem, né, que inclusive dá nome a uma rede de hospitais, que tem um estímulo muito forte. Tem outras, temos uma policial militar, aluna, né, que passou em várias universidades, né, de escola pública. E aí a gente tem aqui exemplos, uma aluna nossa também, que passou, que soubemos, né, ontem mesmo, soubemos que ela passou, aluna aqui do MTEC, viu, gente, em física, na Universidade de Barreiras.
Então, olha quantos exemplos aí positivos, né? Que bacana. Então, a gente convida você a produzir conosco, porque ciência também é produção. Então, a gente preparou, né? Esse material para vocês que chama Mulheres na Ciência, um mural colaborativo. Enchemos aqui o nosso varal com as mulheres que nós falamos na aula de hoje. Nós vamos fazer essa interação com o Jamboard, tá? O Jamboard é um aplicativo, uma ferramenta do Google, tá? Que vocês podem clicar com o QR Code ou a professora Sandra vai colocar o link para vocês aí no chat, tá? O que, que vocês vão fazer? Já eu vou abrir para vocês verem como é que vocês vão desenvolver a pesquisa, tá? Não mexe não quem tá entrando. Ó, vocês vão entrar lá no nosso canal e vai seguir as instruções. Para vocês passarem para a próxima página, é só clicar aqui na setinha. Ó, nessa setinha aqui que vai para um lado e para o outro, que aqui ficou tampado com a foto. Quando você clicar na setinha, ele vai para a próxima página. Para ir para outra página, você vai acessar de novo a setinha. Aqui tem as instruções. Quais são as instruções? Na parte superior, ó, clique na setinha para baixo. E aí vai abrir todos os mapas. Depois de ler as instruções, você vai vir no próximo slide e vai duplicar. Cliquei nos três pontinhos nesse slide aqui, que é o modelo, e dupliquei. A partir daqui que eu vou passar, tá? Vocês vão encontrar esse cenário aqui. O que vocês vão fazer? Vocês vão colocar aqui o nome da localidade de vocês, o nome da cientista que você vai pesquisar e dar as informações, botar fotos, os dados dela direitinho. Então é isso que a gente vai fazer agora nesses minutinhos finais, tá? Para que a gente possa desenvolver a atividade. Ok, vamos lá? Vamos ver se a gente consegue fazer essa colaboração? Deixa eu só dizer o que a gente viu. Olha, eu faço a síntese já com vocês. Então vem aqui para mim. Professora Sandra, me diz como tá aí o cenário. Vou entrar aqui agora. Como não? Como tá aqui o cenário? Tá beleza? Estão participando? Tô vendo gente aqui. Tô vendo muita gente aqui. Ai, eu adoro quando vem. Sim. Vamos lá? Vou colocar, pode? Não, eu que tenho que fazer. Peraí, sou eu primeiro. Vê se tá certo. Ai, meu Deus. E aí, consegui? Ah, que legal. Olha, vocês estão ao vivo comigo. O que, vocês vão fazer? Olha, tô ao vivo aqui com vocês. Todas essas imagens aqui são vocês. Quem tá entrando aí, só clicar no link. Tá vendo? Já temos aqui uma girafa anônima, a lontra, hiena e Marta anônima. A girafa anônima deve ser... Ah, o que vocês vão fazer? Essa é a nossa capinha que vocês viram lá. Para participar, clica na setinha, ó. Na setinha, vocês vão para as instruções, ó. Tá vendo? Vocês não estão vendo aí, cada um tá manipulando o seu. Vocês vão vendo... Ó, eu sei que temos a girafa anônima aqui, tá vendo? Aqui eu tenho a hiena, então dá para ver todos os cenários. O que vocês vão fazer? Vocês vão clicar, ó, nos três pontinhos. Esse aqui é o modelo, lembra? Cliquei nos três pontinhos, ó, aqui em cima e duplico. Duplico. Vai abrir uma nova página. E cada um, isso. Cadê a girafa? Cada um mexe numa página. E aí vocês vão construir o trabalho de vocês. Como é que vocês vão fazer para editar? Só clicar aqui e botar o nome da localidade. Cliquei, botei. Nome do cientista, cliquei, ó, mudei. Digitar aqui, ó, tchutchutchu, certo? Cada um vai mexer no seu modelo. Como é que eu sei que tem gente mexendo? Vai aqui pra esse slide 3, Sandra, que vai aparecer aqui um bonequinho. Tá? Vai lá. Cientista. Eu sei que tem gente mexendo, se te aparecer aqui também um bonequinho. Slide 3. Estou nele. Tem. Provavelmente sou eu, né? Provavelmente é você. Isso, pode mexer aqui em algum canto onde eu tô mexendo aqui nas informações. Clique aqui nas informações que eu vou clicar na foto. Ó, e aparece aqui. Aqui, ó, tá vendo? Ó, girafa anônima é Sandra mesmo. Aqui, eu ó. Eu sabia que era girafa. Então todo vai clicar. Pequeno eu... quer ser grande um dia. Eu sei que ela tá mexendo nesse material. Então cada um vai produzir o seu, tá vendo? Pra eu clicar na foto, você vai chegar aqui, ó. Inserir imagem. Aí vai pesquisar a imagem e vai colocar aqui. Então, ou seja, cada um mexe. Eu sei que tem gente, ó, mexendo aqui, que sou eu e Sandra, provavelmente. Outra pessoa mexe aqui. Tem alguém que tá aqui, a lontra anônima, tá aqui na capa. Pra se movimentar, é só vir aqui na setinha dos lados. Ó, pra se movimentar, vem aqui na setinha do lado.
Ó, e consegue mexer. Eu mexendo aqui, vocês não estão vendo no seu, porque cada um tá fazendo o seu. É colaborativo. Não apague do coleguinha, tá certo? Não rabisque, a gente vai ter outro momento de rabiscar. E vamos fazer essa atividade bem bacana, certo? Deixa eu ler aqui a contribuição de Kaique, que tá dizendo o seguinte. Ontem também passou a aluna Cristiane aqui na Emitec de Varzinha, que se formou ano passado, tirou 100 na redação do Enem. Ah! Que massa! Kaique, nós que somos amigos lá, né? Manda pra mim lá pra gente colocar aqui na aula, certo? É importante a gente trazer pra motivar. Parabéns aí de antemão. Já parabenizo a Cristiane. Arrasou. Uau! Arrasou! E a gente quer ver mais inspirações assim pra inspirar os nossos alunos. Manda lá pra lá as informações que eu coloco aqui também no nosso ambiente, tá? Nossa aula. Nosso ambiente não, na nossa aula, certo? Odontologia. Deixa eu passar aqui pra Sandra. Odontologia. É odonto, que chique, viu, gente? Ela tirou 900 na redação. Viu? Arrasou. Deixa eu chamar a professora Sandra pra se despedir de vocês. Pronto, é isso que a gente quer, gente. Participação. Participem porque a aula se faz com a participação de vocês. Tá? A gente só melhora a aula. A gente já tem um planejamento, é óbvio, a gente faz um planejamento anual. Mas, dentro daquela aula que a gente vai trazer para vocês, a gente pode modificar. Então, modifica com a participação de vocês. No mais, um beijo no coração de cada um e até a próxima aula. Muito bem. Então, vamos fazer um pouquinho da síntese. O que, que nós vimos na nossa aula de hoje? Nós falamos das mulheres, pode passar aqui para mim. Mulheres na ciência, nosso café científico. Mais uma vez, eu deixo aqui minha mensagem de gratidão à professora Shirley Costa, que estava aqui conosco no período da manhã e nos blindou com essa riqueza de informações, né? Presenteamos vocês, professora Dilcléia, professora Sandra, que estava aqui nesse debate comigo, e a professora Shirley, né? Em diversos espaços, as alunas que nos prestigiaram aqui com seus depoimentos, inspirando nossas alunas e alunos aqui do EMTEC, na primeira série, gente. Vocês estão começando agora o caminho e se é o seu desejo, vamos juntos, a gente ver como é que a gente pode auxiliar nesse processo. Deixa eu deixar aqui registrado, né, os nossos agradecimentos à nossa equipe aqui de edição do EMTEC, aqui do estúdio, que em tempo recorde conseguiu fazer essa edição para que vocês não deixassem de ter esse momento com a nossa convidada, certo? Então, eu agradeço a vocês e a vocês, claro que eu não podia deixar de agradecer a vocês pela participação, né? Por todas as trocas, e a gente vai sempre estimular isso. Vamos participar, não deixe tirar dúvida, tem vários espaços. Temos aqui agora um outro espaço para que vocês possam também colocar as nossas atividades. Vamos ficar aguardando. Fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!